Eu até me estava a falar com uma pessoa da área de marketing que estava muito contente porque eles iam gastar num filme praticamente o budget todo para esse ano e portanto, tiveram que duplicar aquilo. E ao que eu respondi, isso é interessante, e o filme vai passar aonde? Ah, vai passar alguns dias na televisão. Okay. E depois disso. Pai, tu mordes a língua e aguentas-te e não continuas e não desmontas porque eventualmente a primeira pessoa que tinha que ir para a rua era essa pessoa, okay? Porque sendo da área de marketing e tendo tomado uma decisão destas, que não faz aos dias de hoje qualquer sentido, porque não havia ali. E eu acho que isso é aquilo que está a passar em muitas agências. Agências e meios, eu não estou a desenfiar a cabeça na areia, à espera que passe. E à espera que isto volte ao que era, ou que venha uma varinha mágica. Não à espera de alguma coisa, não a tentar de facto entrar, mas como não é a dinâmica deles, não é aquilo que eles percebem, não é. Não lhes está. Não é intrínseco. E eu acho que isso é fundamental. A maior parte das. Em muitas agências encontras pessoas da área do marketing que dizem temos que ir para as redes sociais e que de repente não têm um perfil aberto, não têm um LinkedIn feito, não têm porque rejeitam tudo aquilo, mas que de repente querem viver naquilo, mas não fazem a mínima ideia de como é que é o comportamento daquilo. Isto é gritante. Portanto, estou um bocadinho com a cabeça na areia nesse sentido. E há uma grande. O digital é tomado. Se calhar mais uma vez nas panelinhas. Tenho televisão, tenho não sei o quê, tenho coisa e vamos para o digital. E não há aqui mais uma vez uma visão transversal ou transmídia da coisa que me diga, ok, eu vou fazer este grande vídeo. Tudo bem, este grande vídeo eu posso pô-lo neste meio. Mas agora como é que eu posso transformar este grande vídeo em 100 pequenos vídeos e partilhá-lo em 50 mil sítios? Como é que eu posso capitalizar a produção deste vídeo, que vai ser uma loucura, e fazer 800 mil conteúdos à volta disto e criar um hype tremendo à volta do vídeo e que de repente quando o vídeo sai fica da gente uau! E portanto o meu investimento começa a ser rentabilizado. E porque é que eu estou a pôr este dinheiro todo e porque é que eu não desvio parte deste dinheiro para fazer uma data de outras coisas à volta disto? Há muito esta. Continuamos, nós pensamos em caixinhas, não é? Nós temos que pôr tudo em caixinhas. Portanto, quando a coisa, como as caixinhas não comunicam, como não são vasos comunicantes, e tu não consegues ter esta leitura comunicante da coisa, vais continuar a fazer asneiras. Porque aquilo continua a não fazer sentido. E enquanto as agências que estão no mercado não perceberem efetivamente isto, não perceberem o potencial que é tu a partir de um conteúdo derivares 30 mil conteúdos, 30 mil coisas, 30 mil. Micro interações, ações, o que seja, enquanto isto não for percebido, tu estás a enganar clientes.